Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, tô fazendo mais um vídeo à noite só para divulgar outra coisa, ó. Tá vendo esse casal, essa galera embaixo, ó, os amarelos? O casal, tanto o macho como a fêmea, tá dormindo no ninho, ó. Deixa eu tentar aproximar para ver. Vê que curiosidade. Ó, os dois no ninho, ó. Curioso, né não? Esses canários, eu acho que esses canários só os meus que fazem isso, não é possível. Cada dia é uma novidade nesses meus canários. Aqui minha fêmea de branco, ó. Pôs o primeiro ovo hoje. Meio que fêmea bonita. E o macho junto. É. Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus. Quem não for inscrito, se inscreve no nosso canal. E quem gostou desse vídeo, dá o like, tá, pessoal? Indiquem aí, meus amigos, colegas de vocês que criam canário, participam do canal Agricultura, para fortalecer meu humilde canal, que é nosso, não é meu, não é nosso. Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus.